Olá, pessoal! Sejam bem-vindos e bem-vindas a mais uma live em português aqui no YouTube do Effect House. Eu sou a Vitória, Community Manager do Effect House aqui para a região latino-americana, e eu fico muito feliz de ter esse espaço aqui com vocês, onde a gente está trazendo tutoriais na língua regional de cada país. Imagino que hoje aqui deve ter bastante criador do Brasil. Eu já vi que tem até o Mike aqui, que também não é do Brasil, mas que está acompanhando. E posteriormente, essa live vai ficar salva e a gente vai deixar uma tradução para vocês poderem assistir também. Hoje, o nosso convidado especial para a live é o criador Bruno Wendrick, que faz efeitos incríveis. Eu acho que vocês já devem ter visto ele aí pela comunidade, que ele está sempre aí conversando com todo mundo, trazendo dicas. E, bom, boa noite, Bru, tudo bom? Tudo bem, e você? Tudo bem também. Primeiro, obrigado aí pelo convite. Estou super feliz. Espero que o pessoal curta bastante aí e bem feliz mesmo pelo convite. O Bruno, ele faz parte do nosso programa de embaixadores aqui do Effect House, e ele também, nesses últimos meses, ele participou como mentor no nosso programa de mentor e mentorados. E eu queria que você contasse um pouquinho mais, vamos trazer lá para trás, né? Desde quando você começou aqui no Effect House, que eu lembro que você entrou desde quando o programa ainda estava na versão beta ali, lá atrás, né? Conta um pouquinho para a gente essa história, Bru. Nossa, eu acho que eu comecei com Effect House, se eu não me engano, entre janeiro e fevereiro aí de 2022, né? O programa ainda estava numa fase beta, fechada. Eu lembro que a gente precisava se inscrever num formulário para poder entrar. Aí você recebia um e-mail, né? Falando, ah, você foi aprovado. E o programa tinha para Mac, né? Não tinha para Windows ainda. Mas eu fui aprovado mais ou menos nesse meado de janeiro ou fevereiro. E aí eu comecei a criar. Só que o que acontece? Eu não tinha um Mac na época, né? E aí eu comecei a. Tipo, queria muito estudar, queria muito já estar aí junto com a comunidade, aprender essa ferramenta nova, porque eu sempre gostei de criar conteúdo, criar os efeitos, então era uma coisa a mais que eu queria fazer. E aí eu lembro que eu fui pedir para um professor meu, que foi meu professor assim, tipo, no, na escola, sei lá, sétima série, se ele não tinha um computador para emprestar. E pô, ele foi super solícito, assim. Me emprestou um Mac, era um Mac tipo bem pequenininho assim, um MacBook Air, a tela do Effect House até, às vezes eu tinha que ficar tirando o zoom assim para poder ver as coisas, mas aí comecei com isso e aí fui aprendendo cada vez mais, fui vendo aí como que cria as coisas no programa e hoje estou aí criando vários efeitos, várias aulas também, né, de mentoria, enfim. Acho que hoje a gente pode dizer que você é uma das referências, assim, quando a gente fala de criadores aqui no Brasil, né? E você também já fez várias parcerias, né, com várias empresas, várias marcas. Como que foi esse processo? Como que você encontrou essas oportunidades, né? Ou eles vieram até você? Como que foi isso? Eu fico muito feliz de falar de referências, fico bem feliz mesmo. Eu trabalho já com realidade aumentada há 4 anos, então fui construindo um relacionamento com os clientes, né? Só que o meu primeiro efeito de TikTok, eles vieram atrás de mim, né? Uma marca, até a MAC, ela é uma parceira do TikTok for Business. Super cresceu durante a pandemia, dentro do TikTok, é uma marca de joias, enfim. E aí começamos a conversar, né? Porque na época tinha bastante restrição com logo, enfim, comecei a pensar em coisas que a gente podia trazer de diferente para eles poderem usar e tudo dentro das regras do programa. Então a gente acabou indo para uma parte de jogo. E aí eu comecei a fazer vários efeitos, postar no meu TikTok, postar no meu site, colocar no LinkedIn também, e aí começaram a vir outras oportunidades. Então, assim, se eu não tivesse divulgado, ó, pessoal, agora dá para criar efeitos no TikTok, ó, agora marcas podem fazer ali efeitos de community effects, enfim, acho que não teria vindo essa oportunidade. Mas já trabalhei também dentro do TikTok com a Netflix, foi um projeto bem legal. Trabalhei com a Ludmilla, cantora, a Julia B, e tem vários que estão por vir aí.
E você enxerga algum diferencial assim desses efeitos que são feitos para o TikTok, né? Como que a galera engaja com esses efeitos? Se é um pouco diferente que você vê em relação aos outros também? Eu vejo que para ter sucesso num efeito do TikTok, a gente tem que fazer um efeito que dê para criar um storytelling com ele, né? Então, se você só lançar uma frase na cabeça, ou se você só lançar uma moldura, na minha visão, tá? Isso não funciona tão bem dentro do TikTok. Mas se você faz algum efeito de jogo, algum efeito divertido, que o usuário realmente possa criar um vídeo junto com ele, contar uma história, ter todo esse trabalho de poder criar conteúdo. Cara, é uma chance assim surreal de você engajar para marcas, enfim. Por exemplo, a gente trabalhou com a Netflix, o efeito deles tem mais de 300 mil vídeos e era um efeito que assim super tranquilo, super simples. E o pessoal começou a criar aqui onde eu moro e usou esse efeito, adaptou para a realidade deles e começou a criar conteúdo. Então assim tem que ter essa questão de ter uma história por trás, ter uma coisa, porque o TikTok é isso, né? É criar sua comunidade, criar seu conteúdo e não só estático ali. Sim, e durante a criação você prefere, por exemplo, você já pensa na ideia antes em como que esse efeito vai ser usado pelo público, ou você às vezes só meio que cria esse efeito e deixa cada pessoa criar a sua narrativa com o próprio efeito? Eu costumo deixar sempre livre para o usuário poder criar a narrativa, porque até a gente fala que o pessoal que cria no TikTok tem uma mente muito além do que a gente está acostumado, né? Então, por exemplo, às vezes eu posso ter pensado no efeito de um jeito, só que aí caiu numa galera e eles fizeram tipo uma outra trend, né? Um exemplo bem clássico que eu tenho disso no meu perfil é o efeito batalha de restaurante. Tipo, eu pensei, poxa, eu vou fazer aqui qual batalha do restaurante a pessoa mais gosta, enfim. Só que acabou caindo numa galera do TikTok que começou a criar. Quando não tiver esse restaurante na minha cidade, acabou o vídeo. Então, assim, eu sempre tento deixar o efeito bem genérico, seguindo a minha narrativa, mas não prender tanto o usuário para ele poder explorar, né, adaptar para cada nicho também. A gente vê isso muito em futebol, né? A questão do pessoal do futebol consegue adaptar para tudo, assim, né, os efeitos que a gente faz. Sim, e eu acho também que é muito engraçado você ver isso, é realmente o que você falou. Às vezes a gente cria pensando em um certo uso, só que cada pessoa vai trazendo para sua realidade e vai criando novas histórias com esses efeitos, né? Sim. E eu queria perguntar para você, qual que é a parte mais gratificante assim de ser um criador de efeitos? Se já teve alguma experiência memorável assim com os efeitos que você teve a oportunidade. Eu acho que, primeiro de tudo, é a entrega que a gente tem, uma entrega bem orgânica, né? Que a gente consegue, sei lá, ver várias famosas, várias pessoas influentes usando nossos efeitos. Então, isso é uma das coisas mais gratificantes também que eu tenho. Por exemplo, eu tenho um efeito batalha de comida, ranking de comida, um efeito Cardi B no FaceTime, que, poxa, tem mais de 1 milhão de vídeos. Então, assim, ver que você tem esse impulsionamento na própria plataforma, cara, para mim, eu acho que é uma das coisas mais gratificantes. O segundo, eu colocaria a comunidade que a gente tem. Então, eu acho que a gente tem uma comunidade muito aberta ali para poder ajudar a divulgar os efeitos, sempre estão trazendo tendências. A gente tem essa proximidade também com o time do TikTok, se a gente tem algum problema, né? Ou, por exemplo, você mesmo manda as trends da semana que a gente consegue olhar e adaptar. Então, o senso de comunidade para mim também é uma coisa bem gratificante. E eu acho que o terceiro são as oportunidades também, né? Por exemplo, eu já consegui expor meus efeitos no Rock in Rio, né? Na Vidcon. Sim. Então, todas essas oportunidades trazem para a gente que vocês estão com carinho, assim, estão olhando para a gente de um jeito bem legal, sabe? Então, todo esse conjunto para mim é gratificante de estar aqui. Ai, eu fico muito orgulhosa também de ver toda essa trajetória, né? Eu te conheço assim mais ou menos desde lá do início, assim, então eu acho muito bacana ver onde você conseguiu chegar e onde ainda está por vir, né, Bru? E agora eu acho que antes da gente entrar mais ou menos lá nos tutoriais, eu queria te fazer duas perguntas. Três dicas para as pessoas que estão começando nesse mundo de efeitos
e três dicas que você daria assim para promover e destacar os seus efeitos. Três dicas para quem está começando. Eu acho que o primeiro é você sempre estar de olho no que está rolando no TikTok. Dá uma olhada em todas as trends, assiste os vídeos, vê tudo que está acontecendo, porque é dali que pode surgir ideias de efeitos, né? Eu mesmo, um tempo atrás, teve uma trend da abelha, né? Que é da música Eu Queria Ser Uma Abelha para Pousar na Sua Flor. Então, já ouvi essa música, já criei um efeito que levava a pessoa a ser uma abelha. E No assim, timing perfeito. um fim de semana que eu fiz esse efeito, quando a música estava em alta, a gente conseguiu 300 mil vídeos. Então é isso que você falou: timing, ficar de olho nas trends. Eu acho que explorar também os recursos do programa. Não tenha medo de criar um efeito feio ou criar alguma coisa que a galera não vai usar. É assim: quanto mais você explora, mais teste você faz, mais você consegue ficar profissional na plataforma. E assim, tenta um pouquinho de tudo sem medo de errar, sabe? Ah, hoje eu vou pegar o template de 3D, de cílios 3D. Hoje eu vou tentar o template de jogo. Eu vou tentar o template de inteligência Experimentar. artificial. E aí você faz seu vídeo lá no TikTok para poder promover, mostrar para os seus seguidores e, enfim, mostrar para o mundo que você faz os efeitos, né? E agora, as três dicas para promover, eu acho que a primeira eu usaria esse gancho que eu acabei de falar. Se você só lançar o efeito, muita gente nem vai conhecer quem você é, muita gente não vai conhecer o seu trabalho. Então, faz ali. Eu não gosto de aparecer. Grava a sua tela, faz um time-lapsezinho do seu processo criativo, né? Faz, enfim, um videozinho para capa do efeito. Coloca ali, olha, eu sou criador de efeitos, eu faço isso, isso, isso. Né? Segunda, também usa todas as redes sociais possíveis para falar do seu trabalho. Posta em TikTok, posta no LinkedIn, posta no seu site, posta onde for, né? Porque as pessoas têm que conhecer quem é você e o que você faz. E o terceiro, eu acho que vocês também sempre interagirem com o pessoal, com comunidades, com grupos, né? A gente tem lá o Discord, então, poxa, ali no canal Effect Showcase é uma troca muito grande, porque às vezes você posta um efeito, outro criador vê, já utiliza o efeito, então, assim, sempre está mostrando para o público. E às vezes no grupo do Discord acaba divulgando para pessoas que nem são da sua região, né? E acaba atingindo ainda mais pessoas, assim. Sim. E bom, então hoje o Bru ele vai trazer um tutorial que foi até um dos tópicos que ele levou lá para o programa de mentor e mentorados. E foi um sucesso, eu acho que é um conteúdo. É um conteúdo básico, mas que vai te permitir a fazer coisas avançadas com ele. E a gente vai aprender um pouquinho hoje, então, sobre os colliders, sobre as físicas e rigid body e tudo mais, né? Pode contar aí, Bru. Fico muito feliz com essa aula de hoje. Eu acho que vai ser muito bacana. E eu estou acompanhando aqui os comentários. Vou ver se a galera comentou, fez alguma pergunta aqui. Show, pode deixar. Um monte de gente falando que está animado. Boa noite. Tem a Dani, o Rianderson, o Mike, o Felipe Alves. Bastante gente aí conhecida. Bem legal, Bru. Boa. Feliz, pessoal. Obrigado mesmo por estar aqui numa sexta-feira, quase sextando aí, né, à noite, mas obrigado aí pelo carinho e por estarem dispostos a aprender um pouco sobre essas ferramentas novas do Effect House. Vamos ver aqui se já trocou a tela. Celine, can you please change the screen? Vamos ver, agora foi. Bom, gente, então vou começar aqui contando um pouquinho para vocês dos colliders, da física 3D. Prometo não me alongar muito e ir para a parte prática, né? Mas é bem legal vocês saberem um pouquinho das diferenças aqui que a gente tem. Então, a gente vai falar então de colisores e física 3D, né? Aqui tem um efeito que uma amiga minha fez, a Florença. Então ela usa colisores aqui para o futebol. Enfim, achei bem legal essa referência. E o que que é a física 3D dentro do Effect House, né? Hoje a gente tem o componente de Dynamic Chain,
Eu peguei aqui a reprodução da documentação, tem o Weston aqui, né? E ele permite a gente adicionar a física, ou movimento, enfim, balanço, tudo realista de uma forma bem fácil e simples dentro do Effect House. Então você consegue colocar tipo movimento nos brincos, consegue colocar movimento em objetos, consegue colocar várias coisas bem legais dentro do seu efeito. E já os colliders e o Rigid Body, a gente tem aqui algumas opções dentro do Effect House. Opa, deixa eu passar aqui. Esse é do Dynamic Chain, que é o que eu estava falando agora, né, da física, enfim. Aqui tem uns presets, que são algumas configurações prontas que vocês podem utilizar e ir testando. E algumas configurações de dentro do Dynamic Chain, né? Então você pode ir mexendo na elasticidade, pode colocar um pouco de amortecimento, enfim, para regular ali os valores da sua física. Colocar inércia, força, enfim, eu vou fazer um exemplo bem legal, prático aqui para vocês verem como que é super tranquilo aplicar isso. E os colliders hoje a gente tem alguns tipos. O primeiro seria o Box Collider, que é um collider de caixa, né? Ele é um collider de cubo. Então a gente tem o offset, que é o tamanho ali que a gente pode determinar o centro do collider, a gente pode mexer no tamanho dele, né? E fazer dentro do Effect House mostrar ou não esse collider em um determinado objeto. A gente tem os colliders de esfera, a gente pode aplicar em bola, pode aplicar em objetos fora de esfera, enfim. Também tem o offset, o radius, para a gente poder determinar ali o raio do colisor. E a opção de mostrar ou não o collider. Tem o collider de cápsula, que ele é como se fosse um cilindro, né? Eu acho que quando vocês verem dentro do Effect House vai ficar bem mais tranquilo para ver. E ele tem a parte de radius para a gente poder definir o raio dele. Tem a parte ali de largura que a gente pode definir. E o offset também, né? Que tem em todos para a gente definir qual é o centro do collider. Aí agora, né, que vocês conhecem um pouquinho mais, eu vou abrir aqui o meu Effect House para vocês poderem ver aqui. Vou criar um novo projeto. Gente, qualquer coisa, se estiver indo rápido demais, vocês podem ir falando, tá? E acho que é legal falar, né, que tem tudo a ver com a interatividade dos efeitos, né? Sim. Porque às vezes a gente vê só os ícones lá, por exemplo, uma caixa ou uma bola, mas a gente não entende muito o que que está por trás de acontecer algum evento, né? Então é meio que isso, basicamente definir um limite de quando acontece alguma ação, alguma outra ação pode acontecer ou não, né? Sim. Sim. Todas essas configurações vai fazer você personalizar ali, né? Pôr um pouco mais de força, menos força, mais elasticidade, né? Eu vou começar mostrando um exemplo de Dynamic Chains para vocês. É bem tranquilo de fazer. Vou colocar aqui uma esfera, e colocar várias esferas dentro dela, né? É uma coisa muito importante do componente de Dynamic Chains, do Effect House, é que sempre os objetos precisam estar um dentro do outro. Então, eles sempre precisam estar em cadeia, e você sempre aplica aqui a partir do objeto que você quer que comece a ação, né? Então, eu vou colocar aqui, ó, primeiro, segundo, terceiro aqui, e vou vir aqui no primeiro objeto que eu quero aplicar a física, e vim aqui do lado direito, 3D Physics, e aplicar aqui o componente de Dynamic Chain. Vocês percebem que ele já reage aqui. Deixa eu colocar um pouquinho mais para trás para vocês verem no simulador. Ele já reage aqui a partir da segunda bolinha. Então, ó, você consegue colocar a física, o movimento nela de uma forma muito mais fácil. E aqui você consegue ver dentro do programa, né, as configurações já prontas que o time montou, ou você consegue alterar aqui, para o jeito que você quer. E aí tudo isso influencia como vai ser o movimento. Por exemplo, estava no movimento de luz, estava bem forte, bem, né, fraco assim. Eu mudei para custom, fui colocando aqui algumas outras coisas e você vê que agora o movimento dele está bem mais suave. Então, uma das coisas mais importantes, como eu falei, é você colocar aqui dentro, né? Porque se você coloca só o Dynamic Chain no objeto e não coloca nada dentro dele, ele não vai funcionar. Sempre ele é em cadeia, né? Então, se a gente volta aqui para dentro, ele funciona. E Bruno, a gente poderia, por exemplo, se a gente joga essa cadeia
dentro de um head tracker, por exemplo. Aí ele vai trabalhar de acordo com o head tracker. Sim, a gente pode colocar aqui também. Vou pôr mais para frente, que ele pegou aqui a oclusão aqui. Só virar aqui certinho. Deixa eu ver os comentários. Node. Você percebe que conforme vai virando a Ah. cabeça, ele vai mexendo também, ó. Deixa eu pegar algum outro que ele vira mais a cabeça. Aqui, Bacana. Head Turner. Então, conforme vai mexendo a cabeça, ele aplica também a física. Você pode colocar no Hand Sim. Tracker, então, se você mostrar a mão aqui, ele funciona. Pode colocar no Head Tracker. Agora, a gente tem Neck Tracking dentro do programa, então, colocar uma joia, fazer um colar, né? Dá para super colocar a física e dar esse movimentinho de física, né? No nosso objeto. Nossa, muito legal. E aí tem tudo a ver com cada configuração que você muda lá, né? Se você aumenta o peso, por exemplo, esse efeito vai ficar mais forte, né? Pelo peso. Sim. Sim, tudo aqui que você muda influencia no tipo de movimento que vai fazer, né? Tanto de rotação, quanto de se você for colocar o posicionamento do objeto, tudo aqui influencia. Você pode colocar força, você pode colocar inércia, você pode colocar, enfim, várias outras coisas, né? Aqui é uma coisa bem legal para vocês fuçarem aí. Gente, clica em um, testa, muda isso aqui, clica no outro, testa, muda. E eu acho que esse é um dos segredos, assim, para você achar o jeito perfeito para a interatividade do seu efeito. Você ir mexendo até você achar o que você gosta. Sim, principalmente eu acho que muitas vezes a gente está criando um efeito e do nada, conforme a gente vai experimentando essas novas opções, a gente vai ou modificando ou adicionando, né, incrementando novas coisas aos efeitos. Sim. Não, e é bem legal essa função. Eu vou remover ela aqui. E aí eu vou mostrar para vocês então os colisores que a gente pode adicionar aqui. Depois eu vou pro tutorialzinho que eu preparei para vocês. Então, aqui em Edge Component também, a gente já falou do Dynamic Chain. A gente tem também o Rigid Body, que ele é a aplicação como se fosse da gravidade, né, no seu objeto. Então você percebe que se você não ativa aqui a função isStatic, ele vai sempre cair para baixo. Então aqui no Rigid Body você pode controlar a massa que você quer, você pode colocar a força, se você quer congelar o ângulo X, Y, Z, se você quer deixar o objeto estático. E isso aqui ajuda muito quando a gente quer fazer alguma transição, né? Antes a gente pegava um node e colocava transition, ponto de cima até o ponto de baixo. Agora não, a gente pode colocar o Rigid Body e ele vai fazer essa transição de cair automaticamente. Nossa, facilita muito, né? Até para Super. depois pegar os valores assim. Super, e é bem tranquilo de usar, né? Você consegue fazer várias coisas, vários joguinhos, aqueles joguinhos de capturar coisas caindo. Poxa, você coloca o Rigid Body no objeto, vai colocando assim, você não precisa ficar preocupando em gerar várias posições aleatórias, né? O próprio programa faz a caída para você. Bom, e aí na parte de colisores, como eu mostrei, a gente tem aqui o Box Collider. O Box Collider eu vou aplicar ele num cubo. Então eu vou vir aqui no Edge Object 3D e adicionar um cubo aqui. Eu vou dar um zoom para vocês verem. Vou vir aqui no componente, Box Collider, e vocês reparam que fez uma linhazinha bem fina aqui em volta do nosso cubo. Eu vou tentar aumentar ela aqui. Vou. Verdinha. Isso, agora vai dar para ver melhor. Vocês reparam que aqui vai ter uma caixinha em volta do nosso objeto, né? Então, isso é o nosso colisor. E para que serve os colisores, né? Serve para você criar ação, por exemplo, um objeto batendo dentro do outro. Ou, por exemplo, eu quero que um objeto não passe por dentro do outro. Então, você cria um colisor, né? Dois colisores, e o objeto vai respeitar esse espaço aqui. A gente tem o box, tem o sphere, que é a esfera. Então, vocês percebem que em volta aqui da bola, ele criou também a linhazinha verde, né? Que ele aplicou um colisor. E tem também o de cápsula,
que ele é como se fosse um tubo, né? E aí ele aplica aqui o de acordo com o que você quer, né? Vou girar ele aqui, vocês vão conseguir ver melhor. Então ele tem tanto a borda de cima, a borda de baixo, e aqui essa parte do meio para encaixar no objeto. E aí para a gente ver o funcionamento do Collider, vou fazer uma experiência aqui super prática, que vocês podem testar depois. Vou adicionar um Sphere Collider na nossa esfera, e vou alinhar ela junto ao cubo aqui, ó. Deixar ela mais ou menos na mesma posição. E por que que é importante deixar na mesma posição, Bru? Porque eu vou colocar agora um componente de Rigid Body para fazer a caída dela. E vocês vão ver, ó, que por eu ter um colisor aqui, a bola não vai entrar dentro do cubo. Então, por exemplo, eu vou colocar aqui em cima de novo. Ela vai cair e vai parar nesse limite que eu coloquei aqui. Se eu não tivesse um colisor dentro do cubo, ela iria passar direto, ó. Eu acho que foi exatamente a pergunta do Rianderson. Ele falou aqui nos comentários, ainda não chegou na parte de rigid body, mas hoje fui tentar criar e não rolou. Usei uma esfera e um outro objeto 3D. Eu adicionei o rigid body na esfera e adicionei a esfera collider no outro objeto 3D, só que passava direto, esperando descobrir por o que eu fiz de errado. Então a questão foi que ele não pôs nos dois. Ambos os objetos têm que estar com os colliders, né? Então, você repara que se eu remover o box collider, a esfera vai passar direto. E se eu deixar aqui nos dois, ela vai respeitar o limite aqui da linhazinha verde dos colisores. Então, Anderson, acho que provavelmente, como você deve ter colocado em um só, quando ele descia o rigid body e batia no objeto de baixo, não tinha nenhuma barreira para impedir ele de fazer ali as colisões, e aí por isso que ele ultrapassava. Então, esse é um exemplo bem prático que a gente pode colocar, e o pessoal usa muito, né, uma estrutura muito simples assim, para criar aquele joguinho que a bola cai do céu e não pode deixar cair no pescoço. Então, por exemplo, se eu vim aqui no object e trazer um head tracker, né? Vou colocar aqui o meu cubo dentro do head tracker. Isso, eu vou diminuir um pouquinho o tamanho dele. Até brincando com aquele negócio de pontuação também, né? A partir daí, tem milhões de ideias que a gente pode criar. Sim. E aproveitem, galera, que tá com um challenge de jogo novo aberto. Então, usem bastante os colliders. Cara, dá para fazer muita coisa legal com isso. E usem aí bastante. Poxa, coloca rigid body, coloca collider, coloca tudo de uma vez. Deixa eu ver se eu trocar minha câmera aqui, vai funcionar. Ah, funcionou. Então aqui, ó, é como a galera faz aquele jogo que não pode deixar a bola cair, ó. Então, ele tem um collider em cima e embaixo, e aí você vai mexendo com o pescoço sem deixar ela cair. É bem tranquilo, eu acho que quando a gente vê física, lembra um pouco da física ali que a gente vê na escola, né, essa física aí mais cálculo, mas dentro do programa é super tranquilo da gente fazer. Então aqui, pô, você já criou assusta. Um jogo aqui em menos de 30 segundos, ó. O Mecenas, ele tinha perguntado se o cubo estiver de lado, cai, mas não sei em qual situação que ele perguntou. Se o cubo estiver de lado? Tem que só testar, mas eu acho que tendo um colisor de um lado do outro, ele não deve cair, não. Eu imagino que ele deve pegar no quadrado mesmo que a gente coloque lá, né? Sim. Bom, então agora que vocês já sabem o que é, eu vou mostrar um projeto que eu preparei aqui para a live. E também depois quero mostrar mais dois projetos bem legais. Vou fechar aqui o meu projeto. E é muito engraçado, é justamente isso que você falou, né? A gente fica com um pouco de medo achando que física vai ser algo super difícil, sim, mas na verdade aqui no Effect House tem a ver justamente com essa questão do ambiente, de como os objetos se interagem entre si, essas questões, né? Sim.
É assim, não precisa de nada de cálculo, de conta, de Node, né? O único cálculo que você faz utilizando a física dentro do Effect House é saber se você coloca 0,1, 0,2, 0,3. Então é uma coisa assim, tipo, muito tranquila Teste mesmo para colocar. também. Gente, eu trouxe esse exemplo aqui de um joguinho de cair, né, a moeda, para vocês verem como é super tranquilo de poder fazer jogos, enfim, essas coisas. E eu vou mostrar um pouquinho da estrutura dele para vocês e mostrar um pouco da programação que eu fiz aqui também. Então, aqui na nossa cena, eu tenho a box, que é a nossa caixa. Eu criei ela com três cubos. Então, eu tenho a parede da esquerda. É um cubo, só que eu mexi no tamanho dele. Tenho a parede da direita, mesma coisa. E a parede de baixo. Eu apliquei os materiais para ficar bonitinho aqui, para vocês conseguirem ver. E agora, aqui no material, você pode importar direto da biblioteca. Então, agora fica bem mais fácil de vocês colocarem o material nas peças que vocês gostam. E quem já está usando aí a versão 3.2, se você seleciona mais de um objeto, você pode aí aplicar o material neles mais fácil, hein? Agora a gente já Essa conseguiu foi fazer. perfeita. Nossa, isso para Atualização de mim, milhões. incrível. Eu tenho aqui um plane, né? Um plane não, desculpa, uma imagem 3D, que a gente pode achar aqui no 3D Image, né? Junto com a moeda. Eu coloquei uma foto de uma moeda de R$ 1. E nela eu tenho tanto a caída do Rigid Body quanto um collider para ele poder checar aqui no se ele caiu dentro da caixa, se ele caiu fora na caixa. E aqui embaixo eu tenho um Empty Mesh, né, que é uma mesh vazia, com um collider gigante no chão, só para caso a moeda bater em alguma coisa e for embora, tipo, não ficar no além aí, o Effect House entender que bateu no chão e redimensionar ela aqui para cima de novo. E aqui no chão a mesma coisa, ó. Eu fiz um espaço aqui, né, um plane, o cubo, na verdade, desculpa, e mexi no tamanho dele para ficar mais ou menos no tamanho aqui da tela e passar um pouquinho mais para a gente ter essa margem de erro. Então, essa foi mais ou menos a orientação aqui que eu trouxe, né? Vou deixar a box pronta aqui, chão e a moeda. E qual é o intuito desse jogo? O intuito desse jogo é quando o usuário clica na tela, ele acertar dentro aqui da caixinha. Então, você vê que ele cai Ficou dentro aqui e demais. fica. E aí, vocês podem utilizar esse template, eu vou disponibilizar depois, para poder colocar, se cair, contar um ponto, se cair fora, tira ponto. Aí eu deixo a criatividade com vocês aqui. Ficou Então, cai demais, fora. demais, demais. Adorei. Ele cai fora e se ele cai para dentro do collider, aqui no caso aqui ficou parado, ele faz essa transição de volta aqui em cima automático. Vou mostrar um pouquinho da programação deles para vocês verem como é difícil. Olha o tanto de programação que eu usei, quase nada. E aí, tipo, você faz um jogo assim super super dinâmico utilizando quase nada de programação, só os colliders e o Rigid Body. Aqui no Node, eu comecei fazendo quando ele começa, né, o efeito. Então, esse Node verdinho chamado Start é sempre que o filtro começa, é aberto na câmera, ele vai ativar um transition para ir de um ponto ao outro da tela. Então, ele vai da esquerda para a direita. Aqui, ele vai repetir várias e várias vezes, né, no formato de ping-pong. Ping-pong, ele vai de um lado, volta. Vai de um lado, volta. Né, se eu tivesse desativado aqui o ping-pong, quando ele batesse no lado de cá, ele iria retornar para a ponta, ó. Então, deixem o ping-pong ligado, caso vocês queiram fazer essa transição de vai e volta. E apliquei aqui na posição da moeda para ele ficar a todo momento, enquanto estiver acontecendo, né, ficar indo e voltando. Então, aqui já é toda a movimentação que eu tenho aqui em cima, da minha moeda. Até aí, tudo bem, gente? Tá tranquilo? Tem alguma dúvida vindo do pessoal aí? Comentários, tá demais. É muito legal, meu novo feature preferido. Se cai a moeda, vem para o meu bolso. Queria, já pensou? Ó, e aqui eu fiz uma lógica, né? E eu vou explicar uma coisa muito legal para vocês, do update.
Eu fiz uma lógica aqui, o seguinte: sempre que o filtro for atualizado, né, sempre que estiver rodando, que é aqui o node de update, então ele pega todos os frames do seu efeito, então de um em um frame, né, ele vai sempre atualizar aqui. Coloquei o nosso collider aqui nesse novo node de... Agora a gente tem também, gente, nodes de colisão, de física. E aí o que eu falo para o meu node? Sempre que atualizar e entrar a moeda, entrar em alguma coisa, então eu coloquei o tipo de evento on enter, ele vai fazer o seguinte. Ele vai esperar aqui, no caso era 3 segundos, né, por dois, deixar 2 segundos. Ele vai ativar o estático da moeda. Por que eu coloco para ativar o estático aqui da moeda? Sempre que eu estou usando o Rigid Body e eu quero mexer ele de lugar, eu nunca consigo usar ele quando o Rigid Body está desativado, tipo, caindo. Então, eu falo para o Effect House, eu quero deixar a minha moeda parada para depois mudar a posição dela para cima de novo. Então, aqui essa senão lógica... ela ia cair assim. Isso, ela ia ficar caindo eternamente. Então, essa lógica aqui, o que, que eu falo? Quando a moeda entrar em alguma coisa, você espera 2 segundos, desativa a caída dela, né? Porque quando a gente toca na tela, tá um pouquinho mais abaixo, ele ativa a caída e muda a rotação e a posição da moeda. Porque às vezes a moeda pode cair com o rigid body e virar. Então, se você não tiver com a rotação aqui em zero, quando ele transitar para cima, ele vai virar a sua moeda deitada. Posso fazer esse teste aqui com vocês. Ó. Tirei o node de rotação aqui. Ele caiu. Acho que aqui não vai cair, não. Tem que ser para fora. Quando ele voltou... Ah, só porque eu falei que não ia cair, ele voltou a moeda. Mas se você não põe a rotação, ele volta deitadinho. Sim. Do jeito que caiu. E aqui embaixo eu fiz a mesma coisa. O que eu usei aqui de diferente? Se a minha moeda ela ficar em algum collider, então vocês podem ver o ficar, eu stay, ele vai fazer a mesma coisa. Ele vai aguardar 2 segundos, né? O do once é para fazer também, né? Você fala, se acontecer isso, você faça. Eu coloquei o tempo, né, de 2 segundos e coloco a mesma coisa. Ela vira estática de novo e eu peço para o programa redimensionar ela para o ponto 9.4, que é aqui em cima, em X, e 12.4, que é bem aqui em cima, em Y. E reseto a rotação dela caso ela tenha caído deitada, para poder não ficar virada. E o meu último node é o Screen Tap. Então, vocês percebem que aqui a moeda ela está estática, né? Eu deixo ela estática aqui. E sempre que eu tocar na tela, ele vai desativar, não vai deixar ela estática, vai sempre colocar ela caindo. Por isso que eu coloco aqui de volta para o Is Static, sempre que voltar para cima, ficar parado, para mim poder conseguir usar o Screen Tap aqui. E aqui é bem tranquilo a lógica desse jogo. Se alguém tiver alguma dúvida, também posso responder. E agora eu vou dar uma dica aí de boas práticas para vocês, né? Quando a gente coloca muito update, que é esse node que atualiza cada frame dentro do nosso projeto, o projeto pode ficar um pouquinho pesado. Então, o que eu faço em alguns projetos? Eu utilizo esse que chama Sequence. Ele tem uma saída, né? Ele tem uma entrada e várias saídas. E aí você pode conectar ele e apagar o outro update. E aí o seu valor vai passar... a mesma função. Isso, ele vai passar o valor do update para dentro do sequence e o sequence vai distribuir para dentro dos outros nodes que vocês ligarem. E é legal que você pode adicionar vários aqui ou remover também, se você quer só um, só dois, enfim. É só clicar com o botão direito em cima da procedure. E no caso, a mínima é de 3, mas se você adicionar aqui 4, já vem a opção Remove Pin. Eu não sabia dessa. E sobre o desempenho, Bru, você acha que esse jogo passaria no desempenho? No teste passaria, de desempenho? Ele é super tranquilo. A gente não usa muitas imagens, não usa nada muito pesado, né? Por mais que tenha 1, 2, 3, 4, 5, 6 objetos com colisores, eu acho que também não é uma coisa muito forte, né? Mas agora a gente pode testar, então, aqui a performance, nesse botão aqui em cima.
e ver se ele passa, se ele está pesado ou se ele está médio. É só você clicar aqui em Teste Performance e Run Test. Ele às vezes demora um pouquinho de 30 segundos ou um pouquinho mais, mas ele já dá para você se passa ou não no, na performance. Ó, nesse caso, passou aqui o frame rate dele. Não está muito pesado. Certinho. Não, e eu acho muito legal, acho que justamente o objetivo de ter trazido esse tutorial é que, como vocês podem ter visto, são algumas ideias muito básicas, né? São essas logicazinhas de programação que, transformando, tendo uma ideia, você já criou um jogo super complexo. E super complexo. E as pessoas vão olhar, provavelmente vão achar que é algo super, super avançado. Mas ó, tá aí, só tá usando os colisores, as físicas, e é uma ideia super bacana, né, Bru? A galera Sim. tá amando aqui. De programação não tem quase nada mesmo, é mais, por exemplo, se eu quisesse que só voltasse para cima quando caísse fora, tal, eu nem precisava dessa segunda linha aqui, né? Então, de programação ia ser só o screen tap para deixar ele estático, um desse para identificar o node aqui em cima e a transição. Então, assim, é bem pouquinho mesmo de código que você utilizaria para criar um jogo desse, né? E aqui é só você adicionar os elementos conforme você for criando os seus efeitos. Sim. Você falou de projetos que são bem legais, divertidos e bem tranquilos de fazer. Eu posso mostrar o projeto da Dani aqui? Eu pedi autorização para ela. Pode, claro. A Dani foi minha aluna, a Dani Goltara, do projeto de Mentores e Mentorados. E ela fez um projeto muito legal com a física 3D, né? E o Ijibara, enfim, assim, ela não conhecia a ferramenta, né? Não sabia usar e tal, né? E a gente fez a mentoria, igual mostrei para vocês aqui, e ela fez um super projeto de game aqui, que foi super massa. Vou mostrar aqui para vocês. Perfect. Depois eu quero ver todo mundo criando pelo menos o seu primeiro efeito aí. Tem que criar assim um efeito com a física. É que a gente, muitas vezes a gente acha que é algo muito difícil, muito sofisticado assim, mas no final é só a prática e experimentando, né, o que o programa oferece. Sim. Ó, aqui abriu para mim e para vocês entenderem, né? É um jogo onde tem aqui Ai, que a legal. transição das bolinhas também, né? Então tem esse transition para ele ficar aqui do lado, indo para um lado, para o outro, para um lado, para o outro. E a caixa aqui também. E o intuito do jogo é acertar as bolinhas dentro da caixa. Nesse caso, ela usou o mouth open, né? Quando abre a boca, ó, ele solta as bolinhas. E você tem que acertar ali dentro. E aí dá para colocar, Ai, tipo, fica um muito legal. colisor dentro da caixa para poder contar quantas bolinhas você acertou. Enfim, e a estrutura desse game é super tranquila. Você pode ver que ela utilizou duas paredes para não passar as bolinhas para fora. Então, ó, tá vendo que ela bate aqui, já cai para baixo? Ela não vai tão longe da tela. Sete esferas e um cubo aqui para poder montar a caixa. Então, assim, trouxe toda essa interatividade de um efeito utilizando poucos recursos, né? E usando bastante o Rich Body, utilizando os colliders. É, foi uma ideia bem legal mesmo. E ela misturou mais ou menos que tudo, né? Ainda com o Mouth Open, ficou muito Sim. legal esse. E E usou a essa ideia da programa. parede é justamente onde ela estava delimitando a tela, né? No final, tipo, o Sim. espaçamento certinho. Sim, se ela quisesse deixar um pouquinho menos, ela poderia ter diminuído aqui, ó. E aí, até a caixa também não ultrapassava tanto, ó. A bola ia bater e a caixa também não iria ultrapassar tanto do colisor. Fica até mais difícil. E aí vai da criatividade de vocês, a utilizar, por exemplo, esses joguinhos acelerando o tempo, colocar um contador, né? Lá no Discord tem a parte de microjumps que o August fez. E tem vários nodes e subgrafos que vocês podem usar para complementar. No Discord tem um de scoreboard, que é o tempo de score ali, né? O ponto
tem timer, então assim, é só Pontuação. baixar, tá tudo prontinho e juntar no projeto de vocês. Sim, e aproveitar, né, que a gente ainda está com essa challenge, que é a Unleash Your Imagination, só deixa eu confirmar aqui, é até o dia 27 de setembro, gente. Então, vocês têm até lá para criar um efeito criativo, interativo com jogos. Eu acho que se vocês usarem pelo menos uma das dicas que o Bruno mandou aqui hoje, com certeza já vai ser algo que vai te colocar um pouquinho mais para cima, né? E vai te trazer um conhecimento avançado de efeitos, né, Bruno? Sim. Não, gente, bora trazer prêmio para o Brasil para a gente mostrar a nossa força, que a gente tem uma super comunidade aí, pessoal muito criativo. Bora usar todos esses recursos que a gente tem a nosso favor. Sim, com certeza. Deixa eu ver aqui. Você vai mostrar o outro também, Bru? Ou aquele é Vou. secret? Não, eu posso mostrar, que eu já vou enviar hoje, então eu posso mostrar. A gente tem visto, o Bru tem trabalhado com vários efeitos assim nesse estilo, né? E cada um acho que me surpreende mais, assim, porque a lógica é mais ou menos que a mesma. O que muda mesmo é a ideia por trás, assim, do efeito. Sim. Esse aqui é um jogo que eu tô fazendo pro Challenge, né? Até uma inspiração aí de um amigo meu, Felipe, o Felipe Santos. Poxa, falou: "Ah, eu tenho Jenga, não sei o que, o joguinho". E aí eu fui estudar para ver como faz, enfim. E o intuito do jogo, né? Essa é a primeira versão que eu trouxe, não é a finalizada, mas é você tirar as pecinhas sem derrubar a torre. Então, por exemplo, aqui a gente vê que tem um cubo aqui que eu posso empurrar a peça, né? Ah, não, peraí, eu tenho que desativar isso aqui, uma coisinha. Agora vai funcionar. Tem que ativar o Rigid Body dele. E aí, o intuito é jogar as pecinhas aí sem derrubar a torre. Aí, se você derrubar a torre tirando alguma peça, você perde aí o jogo. E é um jogo Muito bem legal. tranquilo, galera. Tem, tipo, colisores, tem só os objetos 3D nativo de dentro do Effect House mesmo, né? Tem alguns nodes que dá para você usar aqui na Asset Library, que tem aqui, ó, Visual Scripting. Aqui ajuda muito também, eles sempre estão colocando coisas novas, né, para vocês utilizarem. Então, eu usei nodes daqui também para complementar esse joguinho, né? A gente tem aqui, até os materiais eu peguei da Library mesmo, né? Esse de madeira, super legal. Tem esses de fur também. Então, tem muitos, muitos, muitos recursos mesmo que a gente pode utilizar para deixar nossos jogos mais bonitos, né? Deixar nossos jogos mais bem mais acabados, assim. Eu amei esse, eu achei muito legal, muito criativo assim. E é justamente isso, né? A gente tem que observar também o mundo de fora para trazer as ideias também, né? Porque, pô, Sim. se é um jogo clássico do mundo, assim, desde a época dos nossos pais, por que que não faria sucesso na internet também, né? Então, brincar com isso. Sim. Sim, é super legal também, né? Ter essa percepção. Eu também sou assim, às vezes eu tô, sei lá, voltando de metrô para casa, eu vejo alguma coisa na rua, alguma coisa, falo, nossa, isso aqui dá um efeito bom, assim, né? Não só no digital, mas trazer muito da nossa vivência, um pouco do nosso dia a dia para dentro das ideias, né? Eu super gosto disso. Ah, bacana. Aqui nos comentários a galera tá falando genial, amazing, King Bruno. E eu fico muito feliz por esse tutorial. Eu agradeço bastante hoje, Bru. Eu acho que vai trazer bastante novas ideias para as pessoas, né, para os criadores, que eu acho que muitas pessoas têm essa ideia de que é algo muito difícil, muito complicado. Mas a gente aprendeu hoje com você que é algo super tranquilo, fácil. E que basta a gente persistir ali no software para descobrir novas oportunidades, né? E criar Sim. novos efeitos. Não, total. E foi o que eu falei, gente. Fuça, sai clicando, apertando o botão, coloca valor mais, menos. Porque assim que você chega, né, a um valor que, tipo, ah, achei legal isso aqui, combinou com o meu efeito. Se você não tentar ficar, tipo assim, ah, não sei como que eu faço. Às vezes você pode estar perdendo várias ideias que são bem simples, só pelo fato de não ter explorado ali dentro da ferramenta tudo que a gente tem.
Então, fuçem bastante. Sim. Então, muito obrigada, Bru. A gente vai se falando em outros tutoriais, assim. A galera aqui está comentando que adorou muito hoje a live. E eu desejo boa sorte a todo mundo que for participar também dessa challenge. Vamos lá, pessoal do Brasil e da América Latina. Quero ver essas entradas aí, submissões. E é isso. Gostaria que você se despedisse também, Bru. Ah, gente, eu queria primeiro agradecer a oportunidade da Vitória por ter me convidado aqui, né? E agradecer todo mundo que está assistindo aí. Então, pô, muito, muito obrigado mesmo. E é o que ela falou: explorem muito para poder fazer o challenge, fazer os efeitos de vocês, trazer mais esses efeitos virais aqui. Que a gente, poxa, tem vários criadores aqui no Brasil que são super virais. E às vezes utilizar esses truquezinhos só em algum objeto, em alguma coisa, já dá um outro ar para o efeito de vocês. E assim, muito, muito obrigado mesmo. Se vocês tiverem alguma dúvida, marca lá no Discord, que eu puder estar ajudando também. Tem um time que sempre está de olho. Então, pô, vamos se ajudando. E obrigado, gente. Obrigada, até mais. Tchau, tchau.